Bom, gente, então essas são as caixas de papelão. Essas aqui eu já colei com fita crepe. Aí, aqui do ladinho, depois eu vou colocar mais duas. Aqui só pra vocês verem. Essas outras aqui, ó, eu ainda não colei, elas estão só encaixadas, só pra vocês verem a montagem, como vai ficar. Mas eu vou colar todas elas, tá? Eu vou colar com fita crepe ou com fita adesiva. Vocês podem usar o que vocês preferirem, porque depois elas vão ser cobertas pelo papel contact. E daí, aqui, assim, mais ou menos, como que elas vão ficar. Aí, Leozinho querendo aparecer no vídeo. E aqui, gente, olha só, eu já colei todas as três aqui, né? Aqui eu coloquei no meio outras caixinhas só pra dar o tamanho certo. Recortei a caixa do tamanho certo pra ficar. E daí, aqui na frente, eu colei outro papelão pra ele ficar mais uniforme. E aqui em cima eu vou pôr outro também. Aí, aqui, gente, é atrás, olha só. Aqui eu coloquei esse papelão atrás ali, ó, pra vocês verem como vai ficar o fundo dela, ó, tá? Então, eu colei um papelão também pra fechar aquele buraco ali. E é assim que ela tá ficando. Aí, eu vou revestir ela, gente, com esse papel contact bordô, com o preto e a fita crepe fininha. Daí, aqui, gente, eu deixei um espacinho aqui embaixo pra pôr o preto e já tô começando a colar o papel contact bordô. Aí, aqui eu já colei toda a parte de cima. E daí, aqui, ó, eu só vou cortar essa parte aqui, né? Pra pôr ela pra dentro. Aí, aqui, meu marido me ajudando, olha só. Então, agora, a gente vai colar essa parte pra dentro. E aqui, a gente já vai começar a colar a fita crepe, olha só. Então, vamos começar a colar aqui nessa parte, pra que ela fique bem rente ali a linha. Daí, aqui, a gente vai cortar no meio e dobrar pra dentro, olha só. Então, gente, aqui eu já cobri ela toda com papel contact vermelho, bordô. Daí, aqui eu tô colocando as fitinhas de fita crepe com uma distância de 5 centímetros uma da outra. Aí, ali dentro, vocês podem ver que ali dentro foi colocado pra dentro aquela parte do meio ali, ó, tá? Então, aqui todas elas já colocadas, né, exceto aqui embaixo, que vai ser preto. Aí, aqui, estamos colocando mais uma fita ali dentro pra ser o acabamento, né? E daí, gente, depois de fazer as listras horizontais, aí agora a gente começou a pôr aqui na vertical, olha só. Então, eu coloquei uma faixinha de fita crepe inteira, e daí eu vou tirando pra ir fazendo os tijolinhos, pra ir formando os tijolinhos. Olha só como que vai ficar. Então, aqui, gente, eu colei uma fita crepe inteira, mas eu vou recortar, ó, só essas partes aqui, ó, pra ir formando o tijolinho, tá? É meio trabalhoso, mas ele vai ficar bem legal depois. Olha só, gente, como que tá ficando. Aí, aqui, gente, na parte de baixo, eu deixei 8,5 cm e colei o papel contact preto. E daí, aqui em cima também, ó, deixei um espaço de 5 centímetros e vou colar o papel contact preto aqui também. E daí, ele fica assim, olha só.
Aí agora eu vou decorar ela, gente. Eu coloquei esse festão aqui verde. Esse Papai Noel eu fiz também. Depois eu vou colocar num vídeo aqui pra vocês, tá? Eu fiz ele inteirinho. E daí coloquei aqui também as meias de Natal, que eu fiz também. E vou pôr um vídeo pra vocês, que eu ensino a fazer, tá bom? Esse é o resultado. Daí eu coloquei umas luzinhas de Natal. E depois, gente, dá pra decorar melhor ela aqui em cima, tá? Colocar mais coisas além do Papai Noel. Eu coloquei assim só pra vocês verem o vídeo já pronto da lareira. Espero que vocês tenham gostado. Beijos, até mais!